Bom, não dá pra dizer que não tem som, né? 3 minutos de áudio de som do mar pra vocês, som de Deus. 3 minutos, hã? Que delícia. Gostaram? Contemplaram? Sensacional. Muito bom dia. Pra quem não me conhece, meu nome é Carlos Rios, guia turístico, corretor de imóveis aqui na cidade de Praia Grande. Estamos aqui mais um dia, 22. 22, é, hoje é dia 22. De outubro. Certo. Terça-feira. Não tem aí a previsão de chuva, não parece, pelo menos, né? O pessoal da previsão tem errado bastante, como sempre. Isso é ruim, que espanta as pessoas, mas o clima continua bom. Olha aí que delícia. Vai esquentar, hein? Ontem esquentou um pouquinho, chegou a fazer 27, 28 graus. Muito bom, pessoal, é isso aí. Coisa linda nossa Praia Grande. Já curta aí, compartilha, esquece de dar o like aí, tá bom? Deixa seu comentário. Se você é novo, é nova aqui no canal, também inscreva-se. Tem vídeo todos os dias. Ao vivo fazemos à noite, ao vivo. Tá? É isso aí. Que beleza. Sensacional, muito bom. Preparativos, hein, gente? Olha, um pouco mais de 2 meses já é Natal. Uau. Como vai ser, hein? Como será? Como será esse fim de ano? Muito bom. Muito bom, pessoal, é isso aí. Hoje bastante som do mar para vocês aí, que coisa linda. Olha lá o reflexo do sol. O sol já tá querendo aparecer aqui. Ai, que beleza, hein? Já tá querendo aparecer mais sol na Praia Grande. Aí final de semana chove. O pessoal fica bravo, né? Nossa, semana choveu, na segunda-feira ontem fez calor. Hoje já tá aí gostoso o clima, tá uns 24, 25 graus. 24 graus, vai. Aí o pessoal, poxa, só porque eu fui embora, só porque eu não tô aí.
Quando eu tava aí, tava chovendo, tava ventando, tava frio. É, pessoal, a natureza, quem manda é Deus, né? Então não dá pra gente reclamar do que Deus faz, né? Tem que agradecer e aproveitar cada dia. Podia estar sol rachando, dia lindo, e você não poder estar na praia, né? De repente, até por motivo de doença ou qualquer outra coisa. Então, agradeça, né? Certo? Muito bom. Te viu, quero, vários pássaros aqui. Muito bom, pessoal. Tem aí uma ótima terça-feira. Se você puder dar o like aí, curtir, compartilhar. Lembrando que tenho aqui, ó, nesse prédio, tenho 4 apartamentos para vender a partir de 599 mil. Não, 595 mil. Ó, nesse prédio aqui, ó, tá vendo? Eu tenho 2 kitnets já com divisória, então fizeram dormitório por 180 mil. Mobiliadíssima, lindinha, gente, arrumadinho, piso novo, arejado, é porteira fechada. É você comprar, já pôr para alugar, fazer dinheiro, ou você poder vir curtir. Ó, pé na areia, gente, ó, 50 metros da praia, menos, né? Tá ali, ó, o portão ali, ó. Portaria 24 horas. Tá? Então, se você quiser, tenho 2 kitnets nesse prédio aqui, ó. Chame aí no meu telefone, 98-201-1000. Oportunidade, 180 mil. Sempre me pergunto se tem abaixo de 200 mil. Tem essas 2 aí. Uma no primeiro andar e uma no terceiro andar. Tá? Mobiliadinha, mobiliadinha. Valeu, pessoal.